vigilante é vigiar no falar, no ouvir, em mim e em nós. E em Jesus eu estou esperando Ele todos os dias. Amém? Amém. Amém. Meu nome é Jejum. Quando renunciar à carne, está presente de Deus em mim. E fortaleço que o mais vontade de estar na obra e adorar o nome do meu Deus. Aleluia! Glória a Deus! Quem me vê cantando, pensa que todo tempo foi tão alegria. Paz, Senhor. Amém. Meu nome é louvor. Às vezes me confundo com a adoração, a apresentação. Sabe, meus irmãos, quando a gente obedece ao nosso pai e à nossa mãe, o nosso pastor, a nossa dirigente, o nome do Senhor é louvado, não esqueça disso. Aleluia. Eita glória! Glória! Deus! Paz do Senhor. Amém! Eu chamo oração. E só em falar o meu nome o inimigo já teme, porque ele sabe o poder que tenho para transformar, libertar, salvar e fazer milagres. Você sabe, irmão, que oração é um momento de intimidade com Deus. É onde a gente nos fortalecemos e encontramos paz. E por isso a fuga do inimigo para tentar me calar. Porque ele sabe que meu Deus me responde e me ouve. Eita, mas enquanto glória. Ele tenta me atacar de pé, eu vou vencendo de joelhos. Eita, glória! Aleluia! A paz do Senhor. Amém. Me chama adoração. Quando venho à casa do Senhor, meu coração se enche de alegria ao sentir a Tua presença. Minha vontade é chamar mais pessoas para louvar e exaltar Seu santo nome. Aleluia, glória! A paz do Senhor. Amém. Meu nome é Vaidade, sobrenome Lascívia. Sabe, o pastor vive pregando que eu não posso isso, eu não posso aquilo, e eu vou aparecer com uma velha, é? Eu amo usar um batom. Esses dias eu vi na internet uma maquiagem perfeita. Vamos usar as minhas roupas para causar inveja nas irmãs e atrair os irmãos. Também amo postar uma fotozinha sensual na internet. Afinal, Deus, Ele não vê a minha aparência, Ele quer meu coração. Eita, aleluia! Tá repreendido. Tá amado. A paz do Senhor. Amém, meu pai. Meu nome é Intriga. Eu gosto justamente de causar intriga, contendas e dissensões no meio da igreja, no meio do grupo das irmãs. Gosto de causar intriga, confusões, no meio do grupo dos varão, no meio do grupo da mocidade, do jovem. E se brincar, eu coloco até o meu dedinho no meio das crianças. Mas eu vou nos cultos todos os dias. Gosto dos cultos avivados, onde Deus fala comigo tremendamente. Mas tem um povinho lá que eu não gosto. Se pudesse, eu nem falava com eles. O povinho metido. Eita, aleluia! Glória a Deus! A paz do Senhor para a igreja. Amém. Meu nome é Rebelião. Eu venho para a igreja, eu canto, eu prego, eu louvo. Eu sei que a salvação é individual para cada um de vocês. E todos pecaram, mas eu mesmo não consigo ver meus erros. Eu estou aqui para apontar os erros de todo mundo. Eu sei que os obreiros estão aí para fazer suas escalas, o pastor vai trabalhar, né? E eu sei que eu vou conseguir levar eles comigo. Em nome de Jesus, papai. Paz do Senhor. Amém. Desobediência. Eu odeio obedecer às pessoas. Não gosto de obedecer ao pastor. Não gosto de obedecer à minha dirigente. E se eu pudesse, eu não obedecia a ninguém. E eu não gosto também de obedecer a ninguém. Aleluia! Glória a Deus! Amém, Jesus! Paz do Senhor. Amém. Me chamo desobediência. Não gosto de obedecer a meu pai, nem a minha mãe, nem ao pastor, nem aos dirigentes. Até porque eu mesma mando no meu próprio nariz. Vou para onde eu quero, a hora que eu quero. E essa de eu ficar obedecendo aos homens, eu mesma estou fora. Nunca obedeci nem a meu pai e nem a minha mãe. E vou continuar assim, os irmãos gostam ou não. Aleluia! Glória a Deus!
A paz do Senhor a todos. Amém. Eu não vou dizer o meu nome, mas eu canto, eu louvo, eu falo em línguas, eu participo do ciclo de oração, eu vou todos os dias na igreja. Mas quando alguma irmã me chama para fazer alguma visita, eu minto, digo que estou doente, que eu não posso, que eu tenho compromisso. Somente porque eu não tenho vontade de fazer evangelismo. Às vezes o pastor também chama e eu falo, ah, pastor, eu estou passando mal hoje, não dá. E assim eu vou mentindo. E assim eu vou enganando. Aqui na terra nós não enganamos Deus. Sabe quando Jesus Cristo voltar, eu vou subir? Aleluia! Aquele povo.